Vou passar para você o solo agora lentamente com a tablatura. Eu vou fazer a primeira frase normal, depois a gente explicando passo a passo. Lembrando que este solo é um solo duetado. Eu irei estar utilizando a segunda corda e a primeira, tá? Vou fazer a primeira frase. Então vai ficar assim, ó. Nós vamos estar saindo aqui, ó. Primeira corda, casa 4, segunda corda, casa 5. Primeira corda, casa 5, segunda corda, casa 7. Agora, ó, esse mesmo formato. Primeira corda, casa 7, segunda corda, casa 9. E agora, ó, primeira corda, casa 9 e segunda corda, casa 10. Nós vamos fazer aqui agora três palhetadas, ó. Volta, primeira corda, casa 7, segunda corda, casa 9, outra palhetada. E para finalizar a primeira frase, primeira corda, casa 5, segunda corda, casa 7. Então vai ficar assim lentamente, ó. Mais uma vez lentamente, para vocês irem memorizando. Próxima frase é essa aqui, ó. Nós vamos estar saindo aqui, ó. Primeira corda, casa 9. Segunda corda, casa 10. Uma palhetada, ó. Agora, primeira corda, casa 7, segunda corda, casa 9. Três palhetadas, ó. Agora, ó, dedo 1, primeira corda, saindo da casa 5 e segunda corda, casa 7. Outra palhetada. E agora, ó, primeira corda, casa 4, segunda corda, casa 5. Outra palhetada. Então, vai ficar assim, ó. Próxima frase é essa aqui, ó. Então, nós vamos estar saindo aqui, ó. Primeira corda, casa 7. Segunda corda, casa 9. Uma palhetada. Agora, ó, primeira corda, casa 5. Segunda corda, casa 7. Três palhetadas, ó. Agora, ó, primeira corda, casa 4. E segunda corda, casa 5. Uma palhetada. Agora, ó, primeira corda, casa 2, segunda corda, casa 4. Três palhetadas também, ó. Volta, primeira corda, casa 5, segunda corda, casa 7. E para finalizar o solo, né, que é a última frase, e primeira corda, casa 4, segunda corda, casa 5. O solo completo é isso aí, é muito simples e fácil. É só vocês irem memorizando. Mais uma vez do início, ó. Lentamente, ó. Esse solo, agora você só vai repetir ele mais uma vez, que o solo termina aqui. Agora você vai repetir mais uma vez. Então, vou fazer mais uma vez lentamente, ó. Preste bastante atenção na posição dos meus dedos, as cordas e as casas de onde ele está saindo. Qualquer dúvida, a tablatura está embaixo aí, ó. Vamos lá, mais uma vez, ó.
sol completo é isso aí. Muito simples e fácil de aprender. Não aprende quem não quer. Agora eu vou fazer o solo completo um pouquinho mais rápido, ó. Vai ficar assim, ó. De novo. Muito fácil, né, pessoal? Muito fácil mesmo. Qualquer dúvida, é só voltar o vídeo. Preste bastante atenção, né, nas cordas que eu utilizei, as casas. Tenta memorizar. E aumente um pouco a velocidade até chegar no tempo da música. Valeu, pessoal. Espero que vocês tenham gostado da aula. É nóis. Tamo junto.